Quer saber a minha receita preferida do shake de mamão? Vem comigo agora no Sabor Saúde! Esse shake a gente faz quase todo dia aqui em casa. A gente ama! Você também gosta, né, Silvio Santos? Shake de mamão é uma delícia, sempre foi. Fruta abençoada! E tem aquele sabor diferenciado, um azedinho assim, de um ingrediente especial, maracujá. Então, vamos conhecer os ingredientes. Só se for agora. Mamão, delicioso, bem docinho, madurinho. Tirei já as sementes, que nós vamos bater sem as sementes. Duas bananas d'água, ou banana caturra, banana nanica, congeladas. Prefiro essa banana congelada, porque aí você não precisa colocar gelo, adicionar nada no seu shake, vai ficar uma delícia. 500 ml de água, tá bom? E também esse ingrediente que é o nosso maracujá. Eu pego o maracujá, eu vim logo pra separo um pouco e já começo por ele. Já começo por ele, tá? Vamos colocar no nosso liquidificador a polpa de maracujá. A gente já vai bater com um pouquinho da nossa água, certo. Água geladinha, pra gente começar a soltar a polpa da sementinha, depois a gente vai peneirar. Com o nosso maracujá batido, a gente vem aqui, ó, e coloca numa peneirinha, num recipiente. Pra gente poder peneirar essa delícia. Ai, que perfume! Tá sentindo isso, Silvio Santos? Eu estou ficando já intoxicado de tanto perfume. Que coisa maravilhosa! Que delícia! Amo, amo, amo! Olha só, é demais! Aí. Agora a gente dá aquela lavadinha rápida, básica, no nosso liquidifique. Pra gente poder dar sequência aqui à nossa preparação. Parece que dá trabalho, mas não dá, não, hein, menino? Dá não, é rapidinho. Ainda mais quando o maridão vai pra cozinha, lava a jarrinha. É, que você tá muitas vezes o maridão faz esse shake aqui em casa e a gente ama. O senhor ajuda bastante você? Muita coisa. E lava bem a louça? Lava, lava, com bastante amor. Olha só, parabéns pro Sandro, vou dar uma barra de ouro pra ele, vou dar uma barra, ele merece. Isso, a gente coloca a nossa bananinha aqui, ó, já dentro do liquidificador. Banana bem madurinha. Aqui em casa não se estraga banana, nunca. Tanto uma quanto a outra. Qualquer banana aqui é bem-vinda. E é uma delícia porque você pode fazer shakes, vitaminas, sorvetes. Ah! Ai, cada sorvete, hein? Cada sorvete. Rapaz! Olha, a gente filmou esses dias o sorvete aí, um deles, se não me engano. E olha, quase maiei, gente. É, tem cada coisa maravilhosa aí no canal. Vale a pena você dar uma vistoriada aí no Sabor Saúde, tá certo? Canal Melissa Barcelos, hein, no YouTube, segue lá, marca o sininho e bora, gente! Pessoal do Insta, aquele abraço, volta e meia tem uma receita aí pra você também. Isso! Começamos pelo Insta e agora as receitas inéditas estão aqui no YouTube. Olha bem, colocamos todas as nossas frutas aqui. Vamos adicionar o maracujá, esse líquido maravilhoso. Faz toda a diferença, né? Vai dar um charme pra nossa receita aqui do shake, ó. E aí a gente completa com a aguinha, os 500 ml aí total. Nutritiva. E bora bater essa delícia de shake de mamão. Shake super cremoso, batido. O que a gente pode fazer? Virar numa taça ou num copo e já beber, ou fazer do jeito que a gente gosta de fazer aqui em casa, ó, numa tigela. Chega mais aqui, Silvio Sandros, ó. Que cremosidade, hein? Olha só que delícia! Você coloca aqui na tigela e aí você coloca algumas coisinhas para acompanhar o seu shake. A gente gosta de usar a aveia em flocos, que ela é uma,
um alimento cru, né? Praticamente. Então, você pode comer aveia crua assim? Pode. E fica bom? Uma delícia. A chia, que é super nutritiva. As uvas passas. Passa pra mim, mamãe. passo já. E eu gosto também de colocar uma farofinha de amendoim aqui, ó. Farofinha de amendoim. Com gergelim, ó, dá um sabor maravilhoso para o seu shake. Coloca uma nozinha assim, ó. Olha só. Que coisa linda e deliciosa. Dá até para vender, hein, Melissa? Dá. Um milhão de reais. E eu espero que você tenha gostado dessa receita, desse shake saboroso que não vai açúcar. É uma delícia, vale a pena você experimentar aí na sua casa, testar essa receita. Se inscrever no nosso canal, ativar as notificações e nos acompanhar em todos os outros vídeos, porque a gente tem trazido aqui no Silvio Sandros não somente pratos saborosíssimos e irresistíveis, mas saudáveis. O nosso foco é dar opções saudáveis para você. Que faça bem, que cure, que dá imunidade. Isso, que aumente sua imunidade, que leve saúde para sua família, para toda a sua saúde. Casa. Por isso, sabor saúde. O programa explica tudo, é sabor de saúde. Isso é aí. Um sabor que você tem que aprender a diferença entre um e outro. Que você vai pegar aí um leite condensado, não tem comparação, não é não verdade? Não tem, né? Não tem como. Até a uva Vitória perde, porque é uma uva bem docinha. E assim a gente traz essa deliciosidade aqui desse shake para você experimentar na sua casa, uma receita sem açúcar para você abençoar a sua família. Que Deus abençoe a todos vocês.